Uma residência incendiou na noite da quarta-feira, 22 de novembro, em Tapes. O caso aconteceu na rua Adílio Peixoto, no bairro Vila Borges, em uma pequena residência. Conforme os bombeiros voluntários de Tapes, as chamas consumiram todos os cômodos da moradia. As chamas só foram controladas com a ajuda de moradores próximos, que usaram baldes de água, lava-jatos e mangueiras, devido aos bombeiros voluntários ainda estarem sem um caminhão autobomba-tanque. As causas do incêndio ainda não foram esclarecidas pelos bombeiros. Ninguém ficou ferido. Os bombeiros de Camaquã apoiaram a ocorrência.